Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui para gravar este vídeo para falar com vocês a respeito da bateria, o desempenho da bateria, tá? No iOS 11, né? Beta 8. Eu vou dizer para vocês que eu me preocupei, não sei o que está acontecendo, estou tentando buscar resposta, tá? O meu uso é sempre o mesmo, não muda, é a mesma coisa, é um padrão de uso. E sempre essas horas da noite eu tava aí com pelo menos 23% de bateria. Caiu aí em pelo menos 15%, tá? Ali tá 8%, 23 horas e 26 minutos. No mínimo 23% até mais. Então diminuiu, não sei o que aconteceu, pessoal. Tô assim. Não sei. Tô sem saber o que aconteceu. E ele tá ainda fluido, ele tá bem rápido o aparelho, mas o desempenho da bateria aqui no meu, tá? Tomara que no teu aí esteja ok, mas no meu aqui caiu o desempenho da bateria. E eu notei que quando eu atualizei ontem, aí já foi meio rápido a carga. Falei, não, eu vou testar mais um dia para eu ter certeza que eu tô dizendo. E no meu caiu, tá, pessoal? Não sei o que aconteceu. E essa incomodação do Wi-Fi aqui também não vai embora, tá? Você desconecta ele ali, como nós fazíamos antes. E aí, quando você pensa que o negócio está tudo bem, você. E olha que aqui, ó. Ele volta de novo. Aí você tem que ir lá, ó. Lá, lá e lá. Não estou entendendo, tá? Se alguém aí, o Cook aí, o Tim Cook aí, o Tim Cuca aí, Tim Cuca, fala pra gente o que que. Qual é a intenção de vocês com esse negócio do Wi-Fi que ninguém está entendendo? O Bluetooth tudo bem, desativa ele fica rodando em segundo plano porque por causa do relógio, por causa dos AirPods, tá? Tudo bem. Mas e o Wi-Fi? Por quê? Não estou entendendo. Isso aí consome bateria. Claro que consome. Está trabalhando em segundo plano. Tudo que trabalha em segundo plano consome bateria. Então não sei o que aconteceu, diminuiu aqui, tá, pessoal? Coloque aí nos comentários como é que está a bateria do teu aparelho depois que você atualizou para o beta 8 do iOS 11. No meu, tá? Baixou bastante. Tá bom, pessoal? Tá aí o link, aí embaixo, o link da minha página do Facebook que eu criei. Tá lá os vídeos, coloquei alguns papéis de parede, comenta lá, dá opinião, tá bom? Vocês fazem parte desse canal. Esse canal não é só meu, esse canal é nosso, tá? Aqui vocês mandam e eu obedeço. Manda quem pode, obedece quem tem juízo, tá bom? Se inscreve no canal, deixa o like, Deus abençoe. Se hoje não foi bom, amanhã será melhor. Fiquem com Deus.